Olha, em Teixeira de Freitas, em frente ao conhecido cemitério antigo ali na Avenida São Paulo, existe a praça, conhecida Praça da Rinha. O local, que seria uma propriedade particular, tradicionalmente é ocupada por motoristas de caminhão que fazem um serviço de frete. Eles não gostaram nada de ficar sabendo que vão ter que sair da praça. Na Praça da Rinha, como é conhecido esse terreno, a preocupação é dos caminhoneiros, que tem o ponto como referência há mais de 30 anos. Roberto diz que o ponto deles era na Praça da Bíblia e depois foram transferidos para este local que fica às margens da Avenida São Paulo. Na época, o terreno não tinha dono. Recentemente, a saída deles foi cobrada, porque o terreno seria utilizado pelo proprietário. Ele reclama que apenas dois trabalhadores foram ouvidos pelo secretário municipal para tratar desse assunto. Querem uma nova reunião? Está sendo feito um abaixo-assinado para que se tome alguma providência sobre isso. Ele se emociona porque o local tem história e é daqui que tira o sustento para a família. Eu até me emociono em falar. Nós chegamos aqui há 30 anos na praça da... A Praça da Bíblia. Na época era a gestão de Timóteo Alves de Brito, certo? Por motivo do crescimento da cidade, o atual prefeito da época nos conduziu até essa praça conhecida como Praça da Rinha. Ele nos colocou aqui há 30 anos atrás. Por coincidência, o ex-prefeito de Teixeira de Freitas, Dr. Wagner Mendonça, chegou essa semana aqui pedindo que toda a categoria desocupasse a área num período de 24 horas. E eu acredito que foi até um desrespeito a todos os pais de família, que todos estão aqui reivindicando o seu direito de trabalhar. E ele quer que a gente se retire daqui no período de 24 horas. Eu acho que não teve um diálogo ainda para a gente sentar. Nós não recebemos intimação judicial nenhuma a respeito daqui. Ele nunca comprovou que esta área pertence a ele. Eu achei de um desrespeito que ele chegou aqui, o secretário veio aqui e pegou duas pessoas. Por que ele não veio aqui, montou em cima do caminhão, fez um palanque e chamou todo mundo, gente da categoria que tem caminhão. Eu quero falar com vocês, determinaram esse terreno aqui assim, assim, assim. Não, ele pegou duas pessoas e carregou simplesmente e fez o que ele fez lá, entendeu? E não é assim não, aquele negócio. Afinal de contas, é o lugar mais estratégico da cidade que tem. Esse aqui já é uma história, né? É uma história que todos estão aqui para uma finalidade, sobrevivência, né? Então, eu acredito que não é justo, no momento, tirar o pessoal daqui para um lugar que não seja melhor preparado para isso. Benedito Batista é caçambeiro e Jeremias Ferreira tem caminhão baú há mais de 20 anos. Eu trabalho com caçamba truque. E realmente a gente está reivindicando esses direitos para a gente poder arrumar que alguém competente a querendo tirar a gente da praça, arrumar um lugar adequado para a gente ficar. Um lugar adequado, um lugar bem servido, que a gente tenha um banheiro, tenha alguma coisa que beneficie a gente e todos nós. A gente não quer ficar aqui, que ninguém é dono de nada, mas também, nós também não podemos sair assim de qualquer maneira, que nós temos bastante tempo que nós temos.